Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou estar fazendo folheando e comentando o vitrine 6, tá? Que tá nessa linda capa de festa junina, seu arraiar muito mais prático e festivo. Hashtag sua festa junina. E eu tô pensando, não sei se eu vou conseguir em fazer tipo alguns vídeos com receitinhas de festas juninas usando as peças da Tapoé. Se vocês gostarem da ideia, vocês deixam bastante like, bastante comentário aqui embaixo, tá? Que eu quero trazer pro canal bastante receitinha para vocês estarem fazendo aí no arraiá de vocês, tá bom? Então vamos lá. Aqui está o índice, tá? Com alguns destaques do vitrine. E aqui já de cara, nessa nova cor linda, a nossa múltipla, que ela é de 2,5 litros, tá? Nessa cor maravilhosa aqui, ó, que não vai manchar, gente. Olha só, ela veio por R$ 79, tá bom? Olha só que lindo, muito linda. Aqui, ó, algumas coisas que dá pra fazer na múltipla: milho cozido, bolo de fubá, pamonha. E aqui é os minutinhos que leva, tá? Dependendo da potência do seu micro-ondas. Olha aqui a múltipla nessa cor. É uma sala, né? É uma sala com um escorredor vermelho. Vamos lá. Também veio. Peraí, gente. Voltei, meninas. Esse lançamento aqui que eu tô apaixonada nessas toques mágicos aqui. Confesso que eu tô apaixonada, apaixonada mesmo. Eu gostei mais dessas daqui do que a que veio do Bea Renda. Essas daqui me encantaram por ser cores mais fortes nas peças, gente. Olha isso, que coisa mais linda. Essa daqui é de 4,5, né? Essa daqui é de 500 ml. Essa marsala é de 1,3 e essa laranjinha aqui é de 2,5. E esses são os valores, ó. A de 4,5 litros por 61, a de 2,5 litros por 56, a de 1,3 litros por 42 e a de 550 ml por 29. Eu tô apaixonada, apaixonada. Linda, linda, linda. Também, né, com decoração ainda de festa junina, vieram essas canequinhas aqui, ó. Essa daqui é de vinho quente e essa daqui de quentão. De 350 ml cada, tá? Por 35 cada. Ou então você comprando as duas canecas, sai por 25 cada. Também aqui esse lançamento, que é a jarra mágica de 2 litros. Nessa nova cor aqui, ó. Nesse design aqui. Olha só. Veio por R$ 92. Eu tenho uma jarra mágica, eu gosto bastante da minha. Tem muita gente que não gosta devido a essa. Ai, gente, esqueci o nome. Que tem essa hélicezinha aqui. Tem gente que não gosta. Eu gosto bastante da minha. Opa. Continuando ainda nesse clima de São João, tem esses lançamentos aqui também, ó. Que são os copos Color de 350 ml cada. Um por 33 ou 4 por 24 cada. Tem também o guarda-suco com esse novo tamanho de 950 ml por R$ 38, gente. Olha isso, que lindo. Muito lindo. Aqui tem uma receitinha de suco de milho. E aqui tem os novos lançamentos da linha P&B e da linha Bistrô, que é a farofa e a batata palha, tá? É R$ 35 cada, 500 gramas farofa e 210 gramas batata palha. Gente, mas essas peças aqui são do mesmo tamanho da caixa de sal, da caixa de milho, da caixa de amido de milho, tá bom? Elas são 1,1 litro, tá? Quando vocês. Eles vêm escrito assim, tá? Na revistinha, mas na peça é 1,1 litro, tá, gente? Porque se fosse desse tamanho aqui, como as pessoas estão falando, assim, né? Que elas estão falando que não vai, que vai, que é muito pequenininho, não vai caber nada. Mas eles falam assim, é a quantidade Ai, gente, alimento que vai caber nela, entendeu? Mas ela é de 1,1 litro. Tanto essas da P&B, quanto essas daqui da Bistrô, tá? É o mesmo tamanho, 1,1 litro cada. E veio por R$ 35 cada. Olha aí, ó. A Bistrô não tem fim, gente. Não tem fim, não tem fim. Continuando aqui, tem as peças de armazenagem da PB,
que veio em promoção, mais duas. Veio a Tupper caixa de fubá de 1,2 kg por R$ 41. E a caixa de farinha de 1,8 por R$ 49. Ó, quem não tem, ó, já adquire aí para fazer a coleçãozinha. Aqui é a coleção da Bistrô, que veio em promoção a Tupper caixa de açúcar de 4,4 quilos, tá? Veio por R$ 79, gente. Ó, quem não tem também aproveita. Ainda bem que eu já tenho a minha, ó. Um gasto a menos. Continuando aqui, tem essas Visual Box, a pequena de 1,5 litro por 49, quer dizer, 1,1 litro por 49. E essa daqui é a Visual Box Mini de 550 ml por 58. Tem aqui os modulares, espero que eles já estejam desbloqueados, né, nessa vitrine, porque eu queria muito pegar alguns para mim ver, para estar até mostrando para vocês, tá? Vieram todos em promoção no novamente, no só não o número 1, que veio por 50, mas os outros vieram, ó, em oferta. Aqui está os nossos jeitozinhos linha frise com essa nova decoração aqui. Sou só emprestado, tá? E vou mais volto. 36 cada. Temos aqui também essa, né, na nova cor, né? Os copos Premier de 295 ml cada, um por 35 ou 4 por 27 cada. Olha que lindo de policarbonato. Vou ver se eu consigo pegar ele na primeira semana para estar mostrando para vocês. E essa forma de gelo aqui, ó, por 55. Voltando aqui, está as novidades, né, que foram lançadas na vitrine 5. Aqui a sopeira mágica roxa de 1,8 litros, ainda continua em promoção por 81. E essa daqui é a travessa mágica de 1,8 litros também por 81. Aqui a tigela Actualité de 10 litros por 113. De 10 litros por 113, gente. Olha que linda na cor púrpura, tá? Um roxão bem, bem forte. Aqui tem a Crystal Wave de 3 litros por R$ 83. E a Crystal Wave de 1 litro por R$ 39. Linha micro-ondas. Aqui está a nossa panelinha de pressão, né? Olha só, ela é de 2 litros por 637, né? Um precinho bem, bem salgadinho. Aqui está a Criativa, 3 litros, 76. E nessa nova cor, a Jumbo Criativa de 14 litros por R$ 109. E aqui tem a espátula de silicone grande roxa por 89. Doida que venha logo em promoção essa espátula para mim pegar uma para mim. Falta só ela para mim fazer meu kit. Aqui tem uma receitinha muito gostosa de churros, ó. Que delícia. E aqui veio novamente, né? A massa express. Ele é composto por três bicos, uma esteira, uma prensa e a espátula. Olha só. Olha aqui, ó, como que é. Eu nunca vi essa peça pessoalmente, gente. Olha, muito legal, né? Por R$ 152. Faz diversas receitas: nhoque, croquete, pretzel, não sei, folhado e até cookies. Gente, eu não sei falar esse nome aí, não. Mas a gente chuta, né? Aqui estão as facas e a tábua da Tupperware com os preços normais. O descascador voltou, tá? Por R$ 21, ó. Gente, é muito bom esse descascador, muito bom mesmo. Aff, não vivo sem o meu. É tanto que eu tenho logo dois. O nosso queridinho Turbo Chef voltou, né? A cor roxa, tá? 300 ml, R$ 195. Muito bom, gente, muito bom mesmo. Quick Shake 500 ml por 46, a marcação vem gravada na peça. A espátula de silicone médio por 75 e a espátula de silicone pequena na cor chocolate por 49. Olha só. A gente voltando aqui novamente, desculpa essas pausas, tá, né? Mas é assim mesmo. Aqui está a nossa prática de 2 litros por 141. O nosso escorredor de latas
R$ 13 e os nossos potinhos sobras, 19 cada ou conjuntinho por R$ 30. Tem mais um pouquinho aqui dentro, guardei um pouquinho para mais tarde. Aqui, ó, mais um lançamento que eu já quero para completar o meu kitzinho, que é o Vent Smart retangular de 4,4 litros por R$ 72, ó. Linha refrigerador, tá? Que aqui, ó, que ele vai conservar muito mais seus alimentos, tá? Conserva como ninguém. E cada alimento tem seu ar. Frutas, verduras e legumes armazenados de acordo com suas características. Olha só. Muito bom, gente. Aqui, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Que é a válvulazinha. Contém quatro canais inclinados, garantindo que a água flua quando o recipiente está secando, na máquina de lavar louça ou na bancada. Olha só que lindo, gente. Já ansiosa já. A nossa Basic Line de 5 litros, R$ 76. E a nossa queijeira Smart pequena, com o valor normal já de 55. Aqui também tem alguns lançamentos nessas novas cores aqui, ó. Caeco Tupper Garrafa Plus Jeans, 500 ml, tampinha flip top por R$ 30. E o porta-sanduíche jeans por R$ 37. Você levando o conjuntinho, sai por apenas R$ 62. Olha que lindo, ó, pra dar no dia dos namorados, né? E aqui a nossa Eco Tupper Garrafa Plus Glitter. Gente, eu não sei falar esse nome, tá? 500 ml, R$ 30. É levemente translúcida. E o Tupper Coração Glitter, com glitter, né? Que tá por 37. Olha só, e levando o conjuntinho, sai por apenas R$ 62. Essa daqui é diferente, tá, gente? Teve, acho que veio uma ano passado vermelha, tá? É totalmente diferente. Essa daqui eu achei bem mais bonita a cor. É tipo mais pra um cereja, sabe? Muito linda. Já vi a foto real dela, linda mesmo. E aqui, nessa nova cor, Eco Tupper, garrafa de 1 litro, rosa neon, ó. Que lindona, gente. Olha só. Vem por R$ 47. Linda, né? E aqui tem uns piquenique. Ai, meu Deus. Nessa cor, Aruba. Ai, gente, Arruba. Oh, meu Deus do céu. E na cor Grécia. Olha só. É de 900 ml cada. Sem alça, sai por 34 cada. E com alça sai por 45 cada. Lindo, lindo, lindo. Muito linda essas cores, hein? Gostei. Eu não tenho nenhum desses. Aqui está as Refriline de 110 ml, uma por 16 ou duas por 13 cada. E a mini Refriline azul. Aqui é os códigos diferentes, tá, gente? Mas é 16 cada e comprando dois é R$ 13 cada. E essa daqui, ó, que é a Mini Refriline Margarita, que é de 250 ml, é R$ 27. Aqui está o porta-sanduíche do Snoopy por 52 e o copo com bico do Snoopy 470 ml por 31. Levando o conjuntinho, sai por R$ 65. Aqui, ó, olha que lindo, gente. Lançamento, porta-sanduíche retangular Vingadores. Olha que lindo, meninas. Lindo, lindo, né? E o copo com bico dos Vingadores de 470 ml por 31. Levando o conjuntinho, sai por apenas R$ 68. Lindo, muito gostei. Aqui tá o copo com bico da Uvinha por 31. A Toperuva por 31. O copo com bico da Patrulha Canina por 46. E o pratinho 500 ml por 42. Levando o conjuntinho, o copo e o prato, sai por R$ 76. Gente, olha que lindo, gente. Olha, gente, não parece. Não, é igualzinho a tigela batedeira. Essas daqui são mini tigelinha batedeira, gente. Olha que linda. Na cor rosa e na cor roxa. Ideal para porções individuais, ó. Tigelinha de 250 ml cada. Ah, essas daqui eu vou pegar pra mim. Porque eu amo pecinha assim pequena. Eu acho muito fofinha. Olha só.
É igualzinho tigelinha batedeira, R$ 20 cada, muito fofinha. Aqui temos o modular redondo número 3, né? O Alegria, de 650 ml por R$ 28. Temos aqui a tigela maravilhosa de 1,8 litros com glitter, por R$ 39. O Rala Bem de 500 ml por R$ 43. Aqui temos o Tupper Frutas Laranja Neon por 21. O Quick Dispense de 600 ml por 37. A nossa tigela batedeira de 2 litros por R$ 42 nessa cor linda lilás. E temos aqui o nosso presente da anfitriã, que mudou, né, o nome, né? Agora é presente da anfitriã. Olha que lindo o nosso Bea Freezer, tá? E como brinde de agradecimento, temos na página do Bea o descascador cítrico. Só colocar o códigozinho, tá? Ó, o primeiro nível do Bea. Vem uma Freezer Time de 110 ml, uma de 1 litro, uma de 290 ml, uma de 300 ml e uma de 550 ml, tá? Engraçado que aqui fala 550 ml, mas na peça tá, acho que é 650 ml, se não me engano, né? Mas, e com essa venda, né, de 598, e com a venda de 828, pega todos do primeiro nível, e mais uma de 290, uma de 300 e uma de 3,1 litro. E com a venda de 1.098, pega os itens do primeiro nível do segundo, mais uma Freezer Time de 110, mais uma de 1 litro, uma de 3,1 e mais uma espaçosa de 6,5, tá? Olha só que lindo esse Bea. E esse foi o folheando e comentando da vitrine 6, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ativa o sininho para estar recebendo as próximas notificações de vídeo. E era isso, um super beijo, tchau e até o próximo vídeo.